Aqui, apanha. Muita chuva. Ó, como tá aqui, ó. Eu tô filmando aqui. Ó o trovão. Filmando aqui no quintal ali. Esse matagalzinho aqui. Que dá friozinho aqui pra nós. Muita água. Agora, vou filmar. E seu Zé. Ali de boa. Agora eu vou filmar aqui na rua. Olha, ó. Olha como já tá aqui, já cheia. Que frio gostoso, hein? Olha, ó. Ó, a água descendo aí, tem. Nossa. Muita chuva. Olha, ó. Eu vou enviar os vídeos já pra tu. Fazendo um frio bom. Olha.